Boa tarde, galera do canal Aracapril. Estamos hoje aqui na praia de Pipa, Rio Grande do Norte, para mostrar um pouco a vocês da parte turística aqui do estado do Rio Grande do Norte. E aqui a ruazinha, galera, a gente saindo da pousada. Estamos a caminho da praia, podemos ver o mar ali no fundo. E vamos lá conhecer essa vila aqui maravilhosa. E é isso, galera. Passa carro aqui, de boa. Vamos parar pra... Vem, Matheus. Pra ver aqui passar os carros, lojinhas. Temos tudo aqui, galera, na vila. A vila é completa. Muito organizado, tudo muito... bonito aqui, galera. Vamos lá. E aí, galera, rua principal. Solzão aqui hoje. Várias lojas. Vamos aqui. Vamos caminhando. Vendo o que é que a gente acha aqui, galera. Essa vila aqui da Praia de Pipa. Olha que legal, galera. Resort aqui. Aí, galera. Praça do Pescador. Shopping. Vamos dar uma olhada aqui nesse mirante. Dá uma olhada no mirante aqui. E é isso, galera. Praia de Pipa. Supermercado. Temos tudo aqui, pessoal. Vamos dar uma olhada no mirante, ver a vista. Isso aí, galera. Esse é o visual aqui do mirante. Final de tarde. E é esse o visu, galera. Pode também andar descalça. E olha lá, galera, a praia ali no fundo. Estamos chegando para ver esse pôr do sol em Pipa. Galera, chegamos na praia, até que enfim, até que enfim chegamos, solzão aqui, galera, maré tá cheia, mas dá certo, galera. É isso aí, Praia de Pipa, galera. Olha a maravilha que tá isso aqui, galera. Sol, mar, as lanchas, as falésias. É isso, pessoal. É isso aí, galera, a gente vai ficando aqui no final de tarde após o pôr do sol em Pipa. Isso é Pipa, galera. Praia de Pipa. Vamos ficando aqui. Show. Essa visão maravilhosa.
isso é a praia de Pipa à noite, voltando da praia. E a gente encontra esse movimento todo, galera. É isso aí, ó. O movimento da cidade.